Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, não esquece de deixar teu like, se inscrever no canal se tu ainda não for inscrito e me seguir no Instagram, @RafaNunes com SZ, tá tudo na descrição. Gente, começou o Amazon Prime Day, que é mano, tem muitas ofertas, não só pra quem é assinante Prime, mas principalmente se tu é assinante Prime. E inclusive Vire Prime aqui mesmo, mano. Clica no linkzinho, Vire Prime, tu pode experimentar de graça. Se não quiser, pode cancelar. Mas Vire Prime pelo linkzinho aqui, você vai estar aproveitando essas ofertas. Vai por mim. Enfim, eu separei as melhores. Assim, ó, gente, eu pesquisei tudo, tudo. Eu vou estar mostrando para vocês as melhores realmente ofertas aqui. Vou mostrar outras coisas que não estão em ofertas, mas também tem na Amazon, como os videogames, né? A gente quer ver esse videogame aqui, mano. Então, gente, não esquece, deixa o teu like, se inscrever no canal e já comenta se tu chegou nesse vídeo aqui querendo comprar alguma coisa. Comenta aí, beleza? Então, partiu pra telinha aqui, né? Então, bora lá. Já estamos aqui, galera. Nintendo Switch Azul Neon. A gente pode ver que ele não tá com desconto, mano. Geralmente ele entra na Black Friday em promoção. Fica de olho aqui no canal. Mas ele tá custando R$ 2.469. Foi o preço que eu paguei nele em promoção ano passado. Pra te ter uma noção, né? Inclusive, o link, todos o que eu falar vai estar o link na descrição, tá, gente? A gente tem o. Esse aqui tá em promoção, 20% quase, R$ 2.149. Xbox Series S. É vendido e entregue pela Xbox, tá? Só que dentro da Amazon, gente. Tá aqui, ó. Visite a loja Microsoft. Tá tudo aqui, gente. Eu tenho esse videogame também, é sensacional. Eu paguei usado R$ 2.000. Um novo tá 2.150, né? 2.149. Enfim, sensacional. E a entrega é grátis, então chega rápido, ó. Tá ali, chega rápido. Vamos lá. O aparador, mano, eu ganhei da Duda, mozão, um desse aqui. Só que ela pagou muito mais caro que esse, mano. Na época foi quase 200, ou foi R$ 200. Esse aqui tá 127, com 15% de desconto. Também vai estar na descrição. Esse não tá na descrição, mas tem, gente, na Amazon. É vendido pela PlayStation e dentro da Amazon, tá? Então é seguro sim comprar. 5.800. É salgadinho? É. Ah, vai ter promoção de PlayStation 5. Não, mano. A gente sabe que tá escasso e não tem promoção de PlayStation 5. Esse é o valor. Se tu quer, a Amazon tem. Link tá na descrição. Tô sendo sincero, tá, gente? Isso aqui não entra em promoção. Isso aqui, agora são algumas coisas que eu achei interessante também. Estojo pra PS5, PS4, Xbox, enfim, controles no geral, mano. Muito topzinho e resistente, né? Então, fica a dica aí pra vocês, né, mano? Pra não deixar o controle bobear. Isso aqui tá em promoção. Isso aqui eu tô tremendo, mano. Uma Echo Dot de terceira geração pretinha. Tá 149. Mano, sabe quanto? Eles nem botaram quanto por 57% de desconto, 200 pila de desconto. Mas é só pra assinante Prime. Tá aqui, ó. Economiza 57%, mas tu tem que assinar Prime. Rafa, eu quero assinar Prime pra fazer coisa. Aí você vem aqui e assine agora, tá tudo certo. Vai descontar R$ 14,90 por mês. Você pode testar ainda por alguns dias de grátis. E tá tudo certo, mano. Link na descrição aí, beleza? Soundbar em promoção. Bluetooth com subwoofer, mano. Aqui, ó, pra você, ó. Olha que coisa linda, mano. Você tá maluco. Pra botar aquele filmezinho assim, ó. Você tá maluco. Vibrando. Controle que tá em promoção, Joy-Con. Ah, quebrei o meu. Beleza, tá com 28% de 500 por 360, né? R$ 359,90. Tá bom, mano. Temos aqui também, ó, controlezinho. Ah, não, esse aqui não tem, mano. Ó, já era, acabou, mano. Pra te ver, vendeu tudo. Tava em promoção também, vendeu tudo. Aí, ó. Você tá maluco, mano. O rosa e verde já era, mano. Mas tem o tradicional em promoção. Temos placa de captura em promoção também aqui, ó. Pera aí. A placa RUS que eu. Enfim, pra gravar gameplay. Tem o um videogame? Quer streamar? Placa de captura. Pesquisa aqui no canal, ou mesmo na internet que vai ter gente falando dessa. Aqui é 4, é 3.0 a porta. É pra fazer em 4K, né, mano? Temos aqui a promoção: cartão de memória 256 GB pro Nintendo Switch, pra celular. Super recomendo. Inclusive o meu é de 256 GB. Aqui, ó, Prime Day 12/13, começou. Tem aqui, ó, esse aqui que eu comprei. Tem de 128 GB, tá em 13% de promoção, R$ 175, galera. E temos também um Mega Kit para quem tem Switch. Vocês comprarem várias coisas, gente. Mas não é só isso que tem promoção. Mano, muita coisa em promoção, gente, muita coisa.
Só vai no link aqui, se divirta comprando Vidi Prime também, né, mano, pra aproveitar mais ainda as ofertas. Então era isso, gente, já falei até demais, agora é com vocês. Não esquece de me seguir no Instagram, assistir outros vídeos aqui no canal. Então valeu, falou e fui!